Mar do Sertão, segunda-feira, 30 de janeiro. Omar enfrenta Maruã, e Khadija interrompe a briga ao abençoar a união do filho com Mabibi. Xaviera decide fazer um curso intensivo de sedução com Firmino, para que ele consiga conquistar Lorena. Floro e Vespertino comemoram o dinheiro desviado para um paraíso fiscal. Omar se surpreende com o comportamento de Khadija, e afirma que não tem mais nada para falar com Maruã. Candoca confronta Vespertino, Floro e Mirinho. Teresa refaz o vestido de Candoca, que se emociona. Vespertino propõe se unir a Deodora. Timbó percebe que Floro quer enganá-lo e faz uma proposta em comum ao prefeito de Canta Pedra.